Pô, cadê minha irmã e o Renan, viado? Ô, oh, faz horas que o Zói sumiu. O Zói deles, mano. Fala, galera, Renato na área. Beleza? Não, galera. Nada beleza. Porque a minha irmã sumiu e meu melhor amigo sumiu, tá ligado? Não, eu tenho vários melhores amigos. Você, o Thiago, o Bruno, entendeu? E é o seguinte, galera. Já faz um tempo que eles estão... Né, tá tendo um boato, tá tendo boatos na internet que os dois tá ficando. Porém, os dois desmente. Eles falam que são só amigos. Só que é o seguinte, mano. Eu acho que os dois saiu de jet ski junto, sozinho. Não, ele chamou você? Não. Chamou você, Thiago? Eles não chamaram ninguém e saiu os dois sozinhos. Então eu vou fazer o seguinte, mano. Eu só vou conferir mesmo. Thiagão, você tem filha, né? Você vai vir comigo. Pode colocar o colete. Viado, hoje o couro vai pegar. Porque se eu pegar os dois lá na água, eu vou arrebentar o Renan. Nós vamos perder a amizade hoje. Nós vamos perder a amizade hoje. É. Sai da minha frente. Ó, não. Sai, cara. Sai da minha frente que eu tô bravo, vai. Você viu a Dani e o Renan saindo hoje ou não? Hoje? Eu vi ontem. Ontem também, né? É, ontem eu vi ontem. Onde os dois tá? Faz horas que eu não vejo os dois. Sabe o que, ó? Toma cuidado que você vai falar agora. Longe de mim, querendo arrumar intriga. Mas não é perigoso, não. Não é perigoso. É minha. Eu achar, né? É perigoso eu achar. Eu vou só conferir. Eu vou só conferir se o jet ski dele está aqui. Cadê, Gabs? Cadê? Ó, é o seguinte. O jet ski do meu irmão tá ali. O meu outro tá aqui. O do Boquinha tá ali. O meu tá ali. O do Renan tava aqui, ó. Quê? Pera aí, não. Fala de novo na minha cara. O que você falou? Eu vi ele saindo. Você viu ele saindo? Aham. Quem que saiu? O Renan e a Dani. Eles chamaram você? Não, ele falou assim, ó, a gente vai descer lá embaixo, daqui a pouco você vai descer. Eu falei, não, vou demorar um pouquinho, não, fechou. Gui, você deixou o Renan sair sozinho com a Dani? O que eu não podia pedir? Oh, Gui do céu. Nós tava na... Fala. Longe de mim, queria arrumar intriga, mas olha, no meio do mato é gostoso, hein? Ai, cuzão. Eu vou agora, mano, eu vou catar meu jet ski agora. E galera, deixa o like, quando eu achar o Renan, eu vou arrebentar a cara dele, velho. Ele acha que pode folgar na minha família, mano. Ele acha que ele vai montar na minha irmã, mas não vai mesmo. Mas, viado, se ele souber os ciúmes que eu tenho da minha irmã, viado, ele tá arrumando tua cabeça, viado. Imagina se ele começar... Fala, porque você toma cuidado, porque fala, vai. Meu sonho é ele começar a namorar sua irmã e chegar, não sei, assim, que nem eu faço com o Felipe, com o Corona. É, hoje eu... Fala. Hoje eu vou chacoalhar o bambu. Filha... Mano, acabei de pedir o trator. E eu tô indo lá buscar os dois, mano. Eles acham. Ah, mas se eu pegar. Olha, o trator acabou de chegar. Já estamos aqui engatando o azulzinho, Thiagão. Você vai me ajudar nessa, né? Neguinho. Vamos arrebentar ele, né? Na prainha. Não, nossa, mas se eu pegar os dois juntos, irmão... Mano, não me levem a mal. É apenas ciúmes de irmão. Protejo minha irmã demais, amo minha irmã. Ah, mas vou arrebentar, velho. Vou bater muito. Estamos chegando aqui já na barranca. E eu já tô de zóio aqui, irmão. É, ele não vai estar aqui sim, não. Ah, mano. Será que eles devem estar onde? Escondido? Na praia. Mano, eu já tô vendo um jet lá, ó. Tem um jet aqui lá. Eu não sei se é eles, mano. Sabe que o Renan vai tentar correr de mim, mano? Daí eu já vou ver que ele tá fazendo coisa errada mesmo. Será? Eu tô vendo um jet lá longe, galera. Mas tá longe. Olha lá, mano. Tá. Não, acho que a câmera nem pega, mas tá bem aqui, ó. Bem aqui, galera, um jet ski, ó. Lá longe, mano. Será que ele tá pescando, mano? Mano, eles estão dentro da água, viado. Ah, não, mano. Nossa, é... Olha. Ai, ai, ai. Cadê eles, mano? Ó, tô vendo um jet ski lá. Vamos ver, galera. Nossa, Thiago, eu vou pegar ele de porrada, viado. Vai mesmo? Vai, Thiago. Tá
isso? Que isso? Puta, o que você tá fazendo com a minha irmã? O que você tá fazendo com a minha irmã? Fala, caralho! Fala! O que você tá fazendo com a minha irmã? Fala, desgramado! Tá, segura aí, vai, irmão, já sei. Dando os afogão mesmo, hein, Renan? Eu só vim pra dar uma volta. O que você tá fazendo com a minha irmã? Eu vim pra dar uma volta. Volta onde? Aqui no Rio. Renan, como assim? Eu tô no Miguel. Fala aí, Dani. Dani? Eu tô no Miguel. Quê? Eu tô no Miguel. Sozinho, vocês dois? Eu ando com esse filho, né? Ué, tava a conversar de perto, menino. Que sem vergonha isso é? Eu tô dando uma volta. Vem aqui perto. Não liga. Não liga. Você tá quebrado ainda? Se não fosse eu, você tá fudido. Por quê? É. Ué, não liga. Eu vou chegar lá perto, vou chegar. Meu Deus, olha aí. O que aconteceu? Deixa eu ver. Vai, monta aí, monta aí. Vou parar de assistir. Vou ficar servindo com isso, dá a mão aqui. Calma aí. Não, dá a mão. Seu pai dá uma GoPro. Não, não vou derrubar não. Ah, tá. Que ele é meio violento, com medo. O que vocês dois estão fazendo aqui? Tá baquete? Como assim? Mas só vocês dois? Vocês não chamaram ninguém? Ah, não chamou, que tratou de funcionar primeiro. Não me chamaram, pelo menos. Eu chamei, tá dormindo? Dani, vocês dois estão sozinhos aqui, mano. No meio da água. É crime? No meio do nada. Deixa eu ver sua boca. Deixa eu ver sua. Viado, eu fiquei... Desculpa, Renan. Oi, que eu arranhei o Renan mesmo, mano. Ó. Nossa, tá pra nossa, botar um... ciúme? Viado, ué! Mano, entendi, galera. Só os dois sozinhos. Você e minha irmã. E já tá tendo aquele bate, vocês estão ficando junto. Pera aí, não, vou pegar aqui meu celular pra filmar isso aqui, mano. Pronto, peguei outra câmera aqui, vou, ó, eu quero saber a versão sua, depois a versão dele. Thiago, eu quero uma opinião sua, agora, de primeira, quando nós viu. Rapaz, de primeirinha parecia que tava. Mas, ó, mano, foi igual antes, eles estão saindo sempre de jet ski. Mas por que, vocês dois? Ah, mano, dando rolê, eu acho que... Ô, o meu tá com coronado, o seu Bruno sai teu rabo, você não me leva pra andar de jet? Não, é, ai, isso é ilegal. Isso é verdade. Você achava ele um amigo legal. Não, mas vem aqui, mas me fala. Do jet ski. E... Só tá te usando, viu, Renan? O Renan é nós é pra andar. Vocês são é amizade. Amigos. Tá, mas vocês já sumiram faz um tempinho, né, mano? É que o bagulho quebrou? Tem certeza? Ó, mano, para falar que... Vocês, ó, vocês vão falar que é mentira mesmo. Eu catei o Renan que eu queria matar. Olha aqui, ó o machucado que eu fiz nele, mano. Parece um tubarão. Foi com a minha unha, viado. Por mim eu te afogo aí, mais ainda. Renan, seu lado agora da história. A gente tava lá de boa, daí vocês queriam vir andar de jet, eu falei assim, Dani, vamos dar uma volta? É, aí pegou, veio, chamou o trator, ele falou, depois pega o Renato lá. Eu andaria com qualquer pessoa, não é que é o Renan. Mas com o Renan, tá tendo esse boato, Dani. Agora, porque tem boato, eu não posso fazer nada da minha vida. É verdade. Eu vou ver pelos outros, eu não posso fazer nada. 18, né? É. E eu sei que você tá andando com o Thiago. Ah, sim, eu vou falar. Eu fui raptado. Eu sou irmão ciumento, galera. Então eu vou. Eu vou ficar de zói. Mas aparentemente, olhei a boca dela aqui, a boca dele. E por que a sua tá manchadinha? Ah, porque eu levei um Tidar Soft na boca. Thiago. Ah, sabe, o Thiago é casado. Eu sou casado, tem filha. Mas vou trocar a Tamiris pelo Renato. Não, mas deixa eu dar um zoom nessa boca mesmo, vamos ver. Não, tá filé. É. Homem, vai, tenta arrumar o jet ski então, que é. eu vou acompanhar vocês até a barranca. Vamos escoltar. Não, eu ando com vocês. Ótimo, irmão. Eu ando com vocês, eu vou ficar bem na cola de vocês. Adoro. Tá bom, mas não é desconfiando. Galera, não é desconfiando, pelo amor de Deus. Não. Eu só tô cuidando da minha irmã, porque o Renan... É um devorador, tá ligado? Ah, teu zóio, Renato, você me conhece. É por isso mesmo. Mas, Dani, é uma amizade, né? Mas tá bem, né? Então beleza. Você tá. Pode andar com a nossa amiga? Dani, só tem amiga feia, eu já falei. Então, vergonha, só tem amiga feia. Vai, manda o mortal, Enfim, vamos arrumar o jet ski deles aqui. Não, estão perdoados. Não peguei fazendo nada errado. Tava aqui realmente à deriva. E nunca vai pegar. É, não sou meu irmão Renato? É. Ok. Bom, só tô de ouro, gente. Eu vou falar a verdade? Eu posso falar a verdade? Eu admiro a amizade de vocês dois. Eu, acho, eu acredito na amizade entre homem e mulher. Boa. Menos no Renan. Mas tá bom, vou ficar de zóio aqui. Vou ficar de zóio. Fechou. Ó, galera, tô aqui, tô vendo o Renan realmente tá arrumando o jet dele. Tô aqui cuidando, né, mano? Como se fosse a Marinha. Tava aqui cuidando, pai. É ou não é? Já tem que ficar esperto, né? Pô, sua filha, Thiago. Ah, não, já ia estar na cola, já tem um drone vigiando. Tô aqui. Tô.
Vou ficar meio longe, mas vou voltar ao mesmo tempo perto, né, mano? Galera, é apenas um ciúmes gostoso de irmão, né? Não pro Renan, né? Mas eu vou cuidar. Mas a minha irmã, ela é uma menina muito correta, sabe, gente? Ela sempre foi uma menina muito certinha e ela sempre teve muito amigo homem mesmo. Mas eu sempre fui ciumento, mano. Sempre fui brigueiro por causa dela. Se for preciso bater no Renan, eu vou bater. Ô, Dizói, então vou ficar aqui, Dizói. Quando voltar a funcionar, eu vou colar neles. Aí, ó, tá funcionando o jet deles e eu vou atrás, mano. Não vou deixar eles sumirem, não. Volta aqui, Renan. Tô aqui, tô olhando tudo. Sorte que meu jet é mais forte que o dele. Meu jet é mais forte. Ah, meu buraco, cara. Tô atrás. Dá meu boneco. Lazareto. Tô atrás, galera. Vou ficar perto. Não, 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 não. Ai! Nossa! Olha, caralho! Olha, velho! Vamos ficar de zóio. Vamos só aqui, ó. Só de olho. Só de zóio. Onde ele sai, eu vou. De zóio aqui nos dois. Vou ficar uma tarde inteira aqui andando com eles. Vamos andar junto, né? Como amigos. Nós quatro, né? Então, galera, é isso, mano. Comprovei, fiz uma perícia também bocal ali pra ver se, né? Olhamos bem ali. Não tinha nenhuma marca de beijinho, nada. Então tá tudo certo. Vou. Eles já estão se afastando, já vou indo pra lá. Eu vou ficar andando com eles, galera. Vou ficar aqui a tarde inteira. Então é isso, mano. Você gostou do vídeo? Deixa o like, por enquanto tá de boa. Tô de zóio, pode deixar que eu tô de zóio. Tamo junto, é nóis, hein? Uhul!